hoje falamos diretamente do Hotel Goldmar. Sabe o que acontece aqui todos os domingos? Não sabe ainda? Pois é, é o projeto Rock no Rio. Uma turma muito legal, reunida. Marquinhos e Banda, a Corda Alice e também a turma do Zona Rural. Eu estou aqui com o Bala. O Bala, que é o vocalista e toda a sua turma, nesse projeto que surgiu no Goldmar. E a gente observa o quanto as pessoas vêm participar no domingo, né? Quer dizer, quando você não tinha atrações no domingo, com que se divertir, hoje tem, né? Isso, o projeto Rock no Rio foi idealizado por mim, pelo Marquinho, do Marquinho e Banda, né? Justamente porque a gente viu essa necessidade desse público que tem a vontade de curtir o rock and roll, que curtir uma música de qualidade, num lugar bonito, com segurança, e não tinha para onde ir aos domingos, né? Então essa nossa ideia foi de resgatar também a força que o rock paraense tinha nos anos 80 e que perdeu há duas décadas para cá. De lá para cá perdeu um pouco a sua força, né? Então a ideia do Rock no Rio é não só dar diversão a esse público que está carente desse tipo de opção em Belém, mas também fortalecer a cena rock and roll de Belém. O projeto começa todos os domingos às 16 horas, né? Com o DJ Ivan Davis, que é o nosso DJ residente, né? Ele começa já tocando aquelas baladas e vai aquecendo o público. E às 18 horas entra sempre uma banda convidada que é diferente a cada domingo, né? Cada domingo é uma banda convidada. E nesse domingo especial, que é o Dia dos Namorados, nós vamos ter a banda Alibi de Orfeu, que vai fazer um tributo aos Mutantes e aos Secos e Molhados. E depois vai ter o Zona Rural, às 20 horas, né? E encerrando o Marquinho às 22 horas. Então é sempre assim. A gente já tem um público que já acompanha a banda há muito tempo. E assim, o Zona, ele não tem um repertório pronto. Ele tem um repertório com mais de 500 músicas, 600 músicas. E a gente não toca um repertório fechado, a gente toca de acordo com o que o povo tá querendo, que a galera tá querendo. É bacana que, dependendo do local, a gente faz um show especial pro local, e aqui no Rock no Rio é o melhor do rock que a galera curte, como tu falaste agora, é gente que conhece e gente que tá conhecendo cada domingo mais. A gente teve a iniciativa, a gente faz quinzenalmente aqui sorteio de ingresso para o Rock in Rio. Uma forma de divulgar, né, uma parceria nossa com o projeto Rock no Rio. Uma forma de atrair as pessoas, de associar, de levar para esse evento maravilhoso e único, que é o último final de semana de setembro e o primeiro de outubro no Rio de Janeiro. Os ingressos são sempre sorteados de 15 em 15 dias. A gente sorteia um ingresso, ou seja, a pessoa compra o ingresso dela aqui no Rock no Rio e já automaticamente está participando do sorteio de um ingresso. Excepcionalmente hoje, a gente está com um projeto que é o Rock Solidário. Que a gente tem um rock no Rio, a gente está na beira do Rio, a pessoa se divertindo. Só que do outro lado do Rio tem os nossos ribeirinhos, que precisam de um alimento, precisam de um apoio da população. Então as pessoas hoje, fazendo uma pequena contribuição, doando 1 quilo de alimento não perecível, participaram de um sorteio de um ingresso, de um pacote para o Rock in Rio, incluindo hotel, traslado e ingresso. Ele ficou mais amplo, né? Mais amplo. As pessoas podem, por exemplo, no momento do show aqui, aonde estiver, acessar o blog e assistir, acessar o site Rock no Rio, rocknorio.com.br, poder assistir esses shows maravilhosos desses artistas aqui, né? Exato. No meu caso, no nosso caso da GB Comunicação, a gente está apoiando porque eu, particularmente, sou apaixonado por isso, cara. Então, entendeu? Eu passei uma situação na minha vida, fiz 4 pontos de safena, pô, eu tô 40 e poucos anos, mas não fiz nada pra ajudar essa galera. E eu cresci com isso aqui. Aí, pô, vamos ajudar. Então eu criei um blog. E o blog
é o maior sucesso que nem eu esperava, entendeu? Tudo foi a partir de outro bloco, eu creio, que é o Metal Pará. Eu fui fazer uma entrevista com Bala para esse blog Metal Pará. E ele me falou desse projeto. Quando ele me falou, cara, eu tô dentro com vocês na hora. Aí ele chamou, e aí é o que tu tá vendo, é a casa lotada todo domingo, e internet bombando, o pessoal indo no blog participando. Facebook é uma ferramenta também muito eficiente. É isso aí. Beleza, Marcelo, parabéns aí pela iniciativa desse trabalho maravilhoso que é o trabalho de vocês, Rock no Rio. Exato, a GB Comunicação, como sempre, tá. Tudo que se envolve, envolve música, a GB Comunicação tá no meio. Ó, tem Marquinhos e Banda, e Banda Zona Rural, acompanha aí com a gente. Como eu sonhava em ver você. Mas que pensei eu, mas que esperava em ver. Bom, cara, primeiro de tudo, quero agradecer o pessoal do Bacana, você, a Genoa, que comprou essa história junto com a gente, tá aqui hoje cobrindo essa festa, essa celebração à boa música nacional e internacional, músicas autorais, pro pessoal que aprecia a boa música, que queria uma opção como essa e não tinha, não só com bandas maravilhosas, com um local maravilhoso, mas com essa estrutura de primeira linha, o pessoal que é exigente, que gosta de coisa boa. Então, para mim, é uma satisfação muito grande fazer parte desse projeto. E o bacana disso tudo é que o bacana tá junto com a gente. Ah, claro. Eu acho que nada é coincidência. Tudo é conspirado a favor de um projeto tão maravilhoso quanto esse. Esse ano, por iniciativa até de um amigo, chegou comigo e disse, Marquinhos, pô, tu nunca festeja o teu aniversário de carreira? Pô, quantos anos tu tá vencendo de carreira? 25 anos. Pô, então vamos festejar. Fizemos uma festa maravilhosa lá no Templários que não andava uma formiga lá dentro. Uma loucura. E aí, também foi dia 9 essa festa, dia 9 de abril. Dia 10 de abril, nós demos início ao projeto que hoje está fazendo 2 meses e 2 domingos. Ou seja, tem 2 meses e meio de projeto e graças a Deus é um sucesso. Então, eu fico super feliz. Parabéns a vocês, Marquinhos. Parabéns e obrigado pelo convite. Você em casa, então, olha, você é o convidado a todo domingo aqui do Gol de Mar, de frente pro Rio. Olha, com vento gostoso, atendimento, estacionamento, segurança. Você tem que vir conhecer o projeto Rock no Rio. Tem Marquinhos e Banda, Acorda Alice, Zona Rural. Vamos deixar as imagens falar. Você acompanha aí um pouquinho do show do Marquinhos que ele acabou de fazer. Acompanha aí. A gente fica por aqui. A gente se encontra no próximo programa. Programa Bacana. Oferecimento Eletromóveis, o bom gosto para o seu lar. Asbev Empresas, a solução para os problemas do dia a dia de seus funcionários, está na ponta de seus dedos. Proteção Total e Amada, segurança e prêmio para você o tempo todo. Tudo Casa, o casamento perfeito entre você e sua casa. Supermercado e Supercenter Nazaré, é muito mais barato. Nazaré, você feliz todo dia.